Bom dia, pessoal. Graças a Deus. Então vamos entrar na presença de Deus. Aliás, nós estamos na presença dele, mas elevando o pensamento até a ele, em nome do Senhor Jesus. Em nome do Senhor Jesus, meu Pai. Nós te louvamos e agradecemos pelo privilégio que o Senhor nos tem dado de te servir. É uma glória para nós. Se nós não alcançássemos nada nesse mundo, se nós não tivéssemos nada, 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 se estivéssemos no deserto, mas com o teu Espírito, nós já teríamos tudo o que nós necessitávamos ou necessitamos para te dar graças, para te louvar, para te exaltar, para te magnificar, para te agradecer, para reconhecer a grandeza da tua presença em nós. O teu Espírito, o nosso guia, o guia das nossas almas. Ó, meu Pai, muito obrigado pelo privilégio que o Senhor nos tem dado de ter o teu Espírito, porque não são muitos que têm o teu Espírito, são poucos, pouquíssimos, meu Pai, por esse mundo afora. Mas, mesmo com poucos, o Senhor é capaz de fazer muito, porque o Senhor é Deus e é o Todo-Poderoso. Então, usa-nos, Senhor, para fazer aquilo que lhe agrada, segundo a tua vontade, em o nome e para a glória do nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Bom, pode sentar, vamos falar o tema. O tema é deserto. O tema é deserto. E Mateus 4, abra sua Bíblia, Mateus 4, vamos meditar sobre esse texto que fala sobre a tentação de Jesus. Diz o texto: então foi conduzido Jesus pelo Espírito Santo, obviamente, ao deserto para ser tentado pelo diabo. Para ser tentado pelo diabo. Aí vem a pergunta que não cala. Por que que o Senhor, o Espírito Santo, levou Jesus ao deserto, logo após ele ter sido batizado com o Espírito Santo? Por que que Deus levou o filho dele ao deserto para ser tentado pelo diabo, se ele já sabia quem era Jesus? Ele sabia quem era Jesus, sabia que ele ia vencer o diabo, e sabia de tudo, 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 tudo. Mesmo assim, ele foi levado para o deserto. Já chegou a você essa pergunta? Por que que Jesus foi levado no deserto? Por quê? Qual a razão? Qual o motivo? Por quem? Alguém pode me dizer? Alguém pode aventurar uma resposta aí? Bem, a única resposta que me faz sossegar e calar a minha dúvida é essa: Jesus foi para o deserto para chegar no limite da tentação, para deixar para os seus seguidores
o seu exemplo. Só isso. Então, quem é batizado com o Espírito Santo, quem é levado para o deserto, está andando nas pisadas do Senhor Jesus. Obrigatoriamente tem que andar nessas pisadas. E tem como referencial o exemplo de Jesus. Então Jesus, ele foi tentado para deixar como exemplo de como o diabo trabalha para derrubar aqueles que são de Deus. Preste atenção. Essa é uma das grandes revelações desse texto. Então Jesus foi para o deserto para deixar, digamos, a receita de como nós devemos proceder, comportar diante dos desafios, das tentações que nós passamos. Porque quem é de Deus, e somente quem é de Deus, quem é batizado com o Espírito Santo, é tentado. É tentado. É tentado até o momento em que ele consegue resistir. Porque Deus não permite que nós sejamos tentados além das nossas forças. Então, há um limite de tentação para mim, para você, para cada um de nós. Ninguém vai ser tentado além das suas forças. Ninguém. Ninguém. Então, Jesus foi o exemplo para que nós pudéssemos nos espelhar nele. Como é que ele foi tentado? Como que ele foi tentado? Como que ele resistiu? Como que ele aguentou? Como é que ele foi forte para resistir? Você verifica que depois da primeira tentação, no versículo 8, diz assim, olha só, versículo 8 não, no versículo 5, diz assim, então o diabo o transportou à cidade santa, que é Jerusalém, e o colocou sobre o pináculo do templo, quer dizer, presta atenção, o diabo pegou Jesus e levou, transportou para esses lugares. Não foi Jesus que foi na frente e o diabo atrás, não. Ou o diabo que foi na frente e Jesus atrás, não. Jesus pegou, o diabo pegou Jesus, digamos, nos braços e o levou, o transportou até a cidade santa. E colocou no pináculo do templo, na quina do templo, lá em cima, e o tentou. Então você verifica que o diabo, Jesus, permitiu-se ser carregado pelo diabo até o pináculo do templo. E não só foi essa vez não, lá no versículo 8 diz assim, novamente o transportou o diabo a um monte muito alto, quer dizer, novamente o diabo pegou Jesus, o corpo de Jesus, e o levou até um alto monte, e mostrou-lhe todos os reinos do mundo e a glória deles. Então, nós temos aí uma panorâmica da tentação. Nós temos aí uma panorâmica da tentação. Às vezes, nós somos levados pelo diabo a tentações. Se ele pegou Jesus e levou, ele pode fazer isso com qualquer um de nós e nos colocar no pináculo do templo. É ou não é? Nos levar a um lugar, um alto monte, e mostrar para nós a glória do reino desse mundo. Ele pode fazer isso. Não é pegar o nosso corpo e levar. Pode até fazer isso. Não sei se pode, eu não sei. Eu sei que
ele pode criar situações em que o homem de Deus, a mulher de Deus é colocada no pináculo do templo, ou no pináculo lá do templo, isso mesmo, ou num alto monte, ou não pode. Então nós temos que pensar bem o que, que se passou com Jesus para que nós possamos guardar a nossa fé, vigiar e guardar e proteger e blindar a nossa fé. Diante das situações hoje no mundo, nós temos certeza que Jesus está às portas. E mais do que nunca, o diabo vai fazer de tudo para derrubar aqueles que estão servindo ao Senhor Jesus. Porque esse é o objetivo dele. Então, o diabo vai fazer das tripas coração para tentar derrubar aqueles que são de Deus. Com certeza. Seja pastor, seja bispo, seja esposa, seja filho, seja quem for. É de Deus. Você é de Deus. Você pode ter certeza. O diabo está cirandando as nossas vidas para tentar pegar a gente para cair em tentação. Isso você tem que tomar muito cuidado. Quando Jesus disse vigiai e orai, orar é super necessário. Imagine, vigiar ainda é mais necessário. A gente tem que estar sempre, constantemente, monitorando o nosso eu, o nosso coração, a nossa mente, os nossos olhos, a nossa boca, no que vamos falar, o que não vamos falar, o que vamos ouvir, o que não vamos ouvir. Nós temos que estar, se fosse possível, o melhor seria a gente ficar em casa, não sair para coisa nenhuma, lugar nenhum. Isso que seria o ideal. Mas se há internet, então há a chance de entrar na internet e trazer o mundo para dentro de casa. Mas suponhamos que você fique dentro de casa, não tem internet, não tem televisão, não tem nada. Você, o seu marido, você, a sua esposa, etc. E não sai de... Isso seria o ideal para que nós pudéssemos nos guardar, nos proteger de cair em tentação. Porque o diabo não brinca. Ele não brinca. Ele fez com Jesus, e aqui está um modelo. 3 vezes o diabo tentou Jesus. 3 vezes consecutivas. Ele tentou Jesus. E dentro dessa trindade de tentação, nós também nos incluímos. Nós também somos tentados. Dentro dessa receita de tentação. Essa receita de tentação que Jesus passou é o que nós passamos, vimos passando durante toda a nossa vida. E muitos são os que estão derrubados e não conseguem voltar. Muitos estão caídos por causa disso. Imagine, diz o texto que Jesus foi levado pelo Espírito Santo ao deserto para ser tentado. Quer dizer, o Espírito Santo guiou Jesus ao deserto. Chegou no deserto, o Satanás apareceu e depois que ele apareceu, tentou a primeira vez, tentou a segunda como? Pegando Jesus com o Espírito Santo. Imagine, pegando Jesus, o corpo de Jesus, transportando o corpo de Jesus até a Cidade Santa. E Jesus com o Espírito Santo. Depois o transportou para um monte, um alto monte. Jesus estava com o Espírito Santo, tinha o Espírito Santo. Então, nunca jamais pense que você é forte o suficiente para não cair em tentação. É tão forte, tão forte, tão forte. A tentação, ela vem de forma bem sutil. Mas ela vem.
que Jesus nos ensina a oração, dizendo: não nos deixes cair em tentação. Quer dizer que a tentação vem. A tentação vem para todos. Não tem quem fique imune à tentação. Mesmo estando em casa, mesmo estando em casa sozinho, a tentação vem. Porque o diabo sopra os pensamentos dele. O diabo sopra as ideias dele. Ele sopra aquilo que ele quer que você faça. Qual é o objetivo de Satanás na tentação? É outra pergunta. Sim, ele quer que nós caiamos em tentação. Mas como é que o ser cheio do Espírito Santo pode ser derrubado? Aí, outra questão extremamente importante para você não, digamos, cochilar na fé. Como é que o diabo faz sugerir, o que ele traz de ideia e o que essa ideia ou essas ideias vão fazê-lo fracassar ou ser debilitado ou mesmo cair em tentação? Vamos ver. E tendo jejuado 40 dias e 40 noites, olha só, Jesus sabendo, obviamente o Espírito Santo sabia e o Espírito Santo o guiava, sabendo o que iria passar, o que viria ser tentado, ele já imediatamente jejuou. Como se precavendo do mal. Jejuou. E o que significa o jejum? Como é que você vê o jejum? O que é jejum? Jejum é abstinência de comida. Aqui Jesus se absteve de comer. A água ele deve ter bebido, mas ele se absteve de comer. Comer, literalmente comer. 40 dias e 40 noites. Então, ele jejuou para deixar a sua carne escondida. Para eliminar a sua carne, digamos, da sua vida. Os desejos da carne. Ele jejuou para ficar estritamente em espírito, para não se deixar levar pela carne. E eu falo carne aqui, é o lado emocional, não é carne fisicamente, a carne é lado emocional. Tudo que diz respeito aos sentimentos do coração é carne. Então carne não é você, não é picanha não. Carne não é o desejo da sua carne. Carne é o desejo do seu coração. Isso é carne. É o seu próprio desejo, a sua própria vontade. O seu querer, sua aspiração, seu sonho pessoal. Não, eu sou de Deus, mas eu tenho meus sonhos pessoais. Não, isso é carne. Então Jesus, para eliminar esse lado emocional ou esse lado carnal, ele deixou de comer. Deixando de comer, ele ficou o quê? Como é que ele ficou? Ele ficou fragilizado, ele ficou fraco, debilitado no corpo. E aquela debilidade o fez ainda mais humilde, que é o que acontece conosco. Quando você está bem, quando você tem saúde, quando você está forte, quando você está em atividade, maravilha. Mas quando você está doente, quando você que já pegou coronavírus, por exemplo, que
teve febre, e teve dores no corpo, e falta de ar, e não sei mais o quê, aquela sensação de cansaço, de fraqueza. Eu lembro quando eu fiquei com, eu não tinha dores no corpo, mas eu tinha muita tosse, eu tossia muito, e também muita fraqueza. Eu não queria, eu quase que não ficava em pé, eu tinha que ficar sentado ou deitado, melhor deitado, porque não aguentava nem a minha cabeça. Então, quando a gente está num estado assim deplorável fisicamente, o que acontece quando a gente é de Deus? A gente se sente fraco, debilitado espiritualmente. A gente se sente abatido. Poxa, meu Deus, eu poderia estar ganhando almas, eu poderia estar fazendo isso, eu poderia estar fazendo reunião, eu deixei de fazer isso, eu deixei de fazer aquilo, estou aqui. Então a gente fica o quê? A gente fica o quê? Fragilizado, mas sobretudo humilhado. O nosso estado de espírito é humilhação. E é aí que Paulo fala, quando eu estou fraco, aí é que eu estou forte. Porque o meu poder se aperfeiçoa na fraqueza. Por exemplo, se você está bem espiritualmente, está com saúde, está em atividade, você não pensa em fraqueza, você pensa em vitória, você vou conquistar, vou fazer isso, vou arrebentar. Você está forte, quer dizer, você está bem, mas ao mesmo tempo, espiritualmente, você está muito confiante, tem uma autoconfiança, sua autoestima está lá em cima. Então, você está, digamos assim, orgulhoso de estar bem. Mas quando você está mal, fisicamente, então você se humilha. Você se torna como uma criança dependente. Você fica fraco. E as pessoas vêm tratar de você, cuidar de você, etc, etc. E você se vê fraco, quer dizer, você se vê humilhado. Jesus se humilhou quando teve fome. Ele sentiu fraqueza. Por isso diz o texto aqui, tendo jejuado 40 dias e 40 noites, depois teve fome. Quer dizer, naquela fragilidade, digamos assim, no limite da sua fragilidade, foi que o diabo se apareceu. O diabo não apareceu no primeiro dia, nem no segundo, nem no terceiro, nem no quarto dia. O diabo ficou esperando Jesus chegar no limite da sua fome para então aparecer. Que é o que acontece conosco. Acontece conosco. O diabo fica só esperando a gente chegar no limite. Quando chega no limite, no nosso limite, então ele aparece com sugestões, com facilidade. Por exemplo, pensa comigo. Vem uma pessoa qualquer, pessoa da família, um parente, um amigo e tal, e chega assim, vem cá, como é que você está? Ah, eu estou muito bem. O que você está fazendo? Não, eu sou pastor, eu trabalho na Igreja Universal. Quanto tempo? Ah, eu trabalho 20 anos, 15 anos, 30 anos, sei lá. É, rapaz. E o que você tem? Como assim? É, o que você tem na vida? Não tenho nada. Eu tenho minha esposa e acabou, mais nada. Mas, por exemplo, você não tem casa, você não tem algum bem. Aí você, ah, não, eu estou servindo a Deus e tal, não estou preocupado com isso. É, mas digamos que se por acaso aconteça alguma coisa com você, você sai da igreja. Por exemplo,
Você cometeu uma falha, uma fraqueza e foi mandado embora da igreja. O que você vai fazer da sua vida? Agora que você já está até com uma certa idade. Você fica sem resposta. Não, eu creio que Deus... Não, mas se você cair, se você sair da igreja por algum motivo, aí você fica sem resposta. Você vai para casa. Mas aquela semente caiu aqui, no coração. É, e se acontecer isso? E se acontecer aquilo? É isso que o diabo faz. O objetivo para o diabo realizar a vontade dele na nossa vida é esse. Primeiro ele lança a semente de dúvida. Só isso, mais nada. O diabo trabalha com dúvida. Veja lá como aconteceu no Jardim do Éden com a Eva. Ele só lançou a dúvida. Ele não pegou a fruta e deu na mão da Eva. Ele não tocou em nada. Ele só falou. Ele só falou, mas nada. Lançou uma dúvida letal. Ah, Deus não quer que você saiba o bem e o mal. Ele não quer que você seja como ele, saiba o bem e o mal. Ó, isso suscitou o desejo, a cobiça de Eva querer provar da fruta. Só porque ele, o diabo, suscitou uma dúvida de ela saber o bem e o mal. E é óbvio que ela ficou pensando, mas se eu provar essa fruta... O que é a fruta? Porque Deus falou com Adão. Olha, não coma daquela árvore. Deus não falou com a Eva, falou com Adão. Adão, obviamente, tinha falado com ela. Adão falou com ela. Mas foi Adão que falou, que comunicou para Eva que não poderia comer a fruta. Mas Adão ouviu a voz de Deus. Eva ouviu a voz de Adão. Olha, não coma daquela ali, porque aquela não podemos tocar. Uma coisa é você ouvir a voz de Deus, outra coisa é ouvir a voz de outras pessoas. Então, parece que a voz de Adão não foi tão eficaz para a Eva. E é assim que acontece dentro da igreja. Acontece, muitas pessoas seguem o Jesus que você pregou, mas não teve uma experiência pessoal com ele. Então elas não têm segurança. Elas não têm certeza. Porque se o diabo fosse falar com Adão, olha Adão, prova desse fruto aí, o diabo seria frustrado. Porque Adão dizia, não, meu Deus falou que eu não devo comer, eu não vou comer. Mas Adão não foi, o diabo não foi para Adão. Ele tentou a Eva. Porque quem falou para Eva? Foi Deus? Não, foi Adão. Quer dizer, ela não conhecia o poder que tinha aquela fruta de destruir a vida dela. Ela tinha ouvido apenas a palavra de Adão. Entendeu o que eu estou falando? Então, o diabo, ele usa pessoas. Se o pastor não tem o Espírito Santo, se a esposa do pastor não tem o Espírito Santo, não é selada com o Espírito Santo, não ouviu a voz de Deus, não teve uma experiência pessoal com Deus, como teve Adão, se a pessoa for como a Eva, que ouviu a voz do pastor, mas não conheceu pessoalmente o Deus que falou com Adão, então essa pessoa não tem segurança. Não tem segurança. Entendeu o que eu estou falando? Aí está a razão do porquê muitas pessoas, muitos pastores caem. Eles caem em tentação por quê? Porque eles não tiveram uma experiência pessoal com Deus. Eles não ouviram a voz de Deus. Lá em Salmo
29 fala, a voz do Senhor é poderosa. A voz do Senhor é poderosa. Ela não para nunca. A voz de Deus na pessoa que é batizada com o Espírito Santo é poderosa dentro da gente. Continua poderosa dentro da gente para que nós venhamos nos abrigar nessa voz, nessa palavra. É a habitação do Altíssimo, é o abrigo de Deus. Então essa palavra nos guarda. O diabo sabe disso, sabia disso. Por isso que não adiantava ele tocar, ele tentar Adão. Ele foi tentar a Eva. Veja como é necessário vocês trabalharem, todos nós trabalharmos, para que as pessoas tenham a sua própria experiência com Deus. E isso é só possível com o Espírito Santo. Só o Espírito Santo pode revelar Jesus para as pessoas. Só o Espírito Santo pode falar e convencer as pessoas de que Jesus é o Senhor e Salvador. Porque aí elas são firmadas, alicerçadas na rocha. E quando vier a tentação, como essa que eu falei do pastor, que alguém falou para ele, mas se você perder tudo? Se o pastor ouviu a voz de Deus, se o pastor teve o Espírito Santo, ele vai dizer, não, o meu Deus é o meu Senhor. Ele é o meu pastor. Eu estou servindo a ele, eu não vou cair em tentação, eu vou permanecer firme. Ele vai ter força para resistir àquela tentação. Ah, eu tenho que arranjar um plano que venha guardar a minha vida. Um plano que se por acaso eu sair da igreja, eu tenho alguma coisa em que me apoiar. E aí o pastor passa a querer investir alguma coisa para o futuro. Aí isso se chama iniquidade. Eu querer investir para minha segurança, porque se eu quiser investir em alguma coisa para minha segurança pessoal, então eu já não estou confiando no meu Senhor, eu estou confiando naquela propriedade, naquela construção, aquele dinheiro, aquela condição econômica que vai me preservar. Entende o que eu estou falando? Esse é o grande pecado, que é o que o diabo quer. Às vezes, o que nós vemos mais hoje? A tentação. Quando se fala em tentação, logo vem à cabeça o quê? Mulher, homem, não é? É ou não é? É tentação de fazer isso, de fazer aquilo. Tentação de querer realizar o seu sonho pessoal. Ah, o meu sonho um dia é ser isso, ou fazer aquilo outro. É ou não é? Quando a gente acalenta um sonho pessoal que não esteja de acordo com o sonho de Deus, então isso já é iniquidade. Está claro isso para vocês? Está ou não está? Você vê que o diabo, quando foi tentar o próprio Deus, o Filho do Altíssimo, ele sugeriu uma facilidade. Olha, Jesus, espera aí, você está com fome, rapaz. Você tem poder, não tem? Você não tem poder? Tem. Você não é o Filho de Deus? Então, por que você não transforma essas pedras aí em pães e acaba com essa fome? Porque Jesus era homem. Ele estava com fome mesmo. Não é isso em sentido figurado, não. Ele estava realmente com fome, está aqui escrito. Teve fome. Mostra a humanidade dele. Quando fala que Jesus teve fome, é a humanidade dele. Ele teve fome, estava com fome. Jesus tinha toda a humanidade que nós temos. Toda a humanidade. Tudo o que nós fazemos, o nosso ser humano que faz, Jesus fazia também. Amém, pessoal? É claro que na Bíblia não está escrito, mas Jesus ia no banheiro fazer suas necessidades fisiológicas. Você já pensou nisso? Jesus fazia, porque ele era humano. Era Deus homem. Ele não usou da sua autoridade, ele não usou da sua divindade
para usurpar, como diz Paulo lá, que ele não usurpou a divindade. Ele foi sempre servo, servo, mesmo sendo Deus, mesmo tendo a natureza divina. Então, ele teve fome, como nós temos fome. E no calor da fome, a gente come até pão com sabão. É ou não é? No calor da fome, você come qualquer coisa, até erva. É ou não é? Por quê? Porque a fome, quando a barriga dói, meu caro, não há quem aguente. Jesus chegou nesse limite. Quer dizer, ele chegou no limite da fraqueza e o diabo não pegou ou fez pão e trouxe o pão para ele. Não. O diabo sugeriu, sugestão, apenas uma ideia. Faça isso. Entendeu o que eu estou falando? Quantas pessoas chegam para a gente e falam assim, ah, você não é filho de Deus? Deus não é com você? Então, por que você está doente? Por que você está doente? Manda essa doença embora. E o que, que você vai responder? O que, que você vai responder? Não é isso? Bispo, a minha mãe está com câncer, mas ela é de Deus, é batizada com o Espírito Santo. Por quê? Por quê? Por quê? Cadê a fé? Cadê o Espírito Santo? Se a pessoa é incrédula, ela diz, cadê o Espírito Santo? Então, essas perguntinhas que sugerem o quê? O que, que sugerem? Quê? Dúvida. É só isso que o diabo quer. Ele quer plantar a semente da dúvida. Porque se ele conseguir semear um mínimo de dúvida em você, já era. Você vai perder a sua fé. Porque a Bíblia fala, Paulo fala lá, que o Senhor Jesus é o autor e consumador da fé. Fé é certeza. O diabo, contrariamente, é o autor e consumador da dúvida. Se você tem uma dúvida, pronto. Se essa dúvida permanece em você, ela vai gerar frutos. E frutos que vão levá-lo a perder o que você tem. Porque se pela fé eu sou salvo, pela dúvida eu perco. Eu perco. O diabo trabalha com a dúvida. A dúvida é uma arma satânica, diabólica. O diabo usa a dúvida para fazer o mundo inteiro se ajoelhar perante o coronavírus. Mas, por outro lado, Deus nos tem dado a fé. A fé sobrenatural, a fé inteligente, a fé racional, a fé que pensa, que para pensar, que foi o que Jesus fez. Quando ele disse, se és filho de Deus, manda que estas pedras se transformem em pães, se tornem em pães. Jesus, porém, respondendo, disse, olha só, para confrontar a dúvida de Satanás, Jesus usou o poder da fé na palavra de Deus, no que está escrito. Ele disse, está escrito, nem só de pão o homem viverá, mas de toda a palavra que sai da boca de Deus. Quer dizer, Jesus usou a palavra de Deus para confrontar a palavra de dúvida do diabo. Só isso. Eu estou com fome, eu posso transformar essas pedras em pães, mas eu não vou fazer isso para satisfazer os seus caprichos, Satanás. É isso que você quer. Você quer que eu venha usar da minha autoridade e fazer esse milagre. Eu multiplico 5 pães e 2 peixinhos, eu alimento 100 pessoas, 1.000 pessoas, 2.000 pessoas, 5.000 pessoas, eu ando sobre as águas, eu faço isso, eu faço aquilo. Eu não poderia fazer essa, transformar pedra em pães?
Claro que eu poderia, mas eu não vou fazer, porque se eu fizer, eu estou atendendo a sua sugestão. Compreenderam? Então, quando qualquer um de nós for açoitado pela dúvida, por menor que ela seja, nós temos que resisti-la. Quando a Bíblia fala resistir ao diabo e ele fugirá de vós, é isso. Você não vai ver o diabo. Ele não vai aparecer para você, porque se ele aparecer, ele é uma coisa tão feia, tão vergonhosa, tão assustadora, tão monstruosa, que você vai fugir dele. Então ele trabalha com a dúvida. Porque se ele conseguir colocar uma mínima dúvida dentro de você, já era, meu caro. Se você não resistir. Vale a pena aqui recordar o caso de um rapaz que o Márcio falou para mim, um rapaz que você falou, você e mais um outro pastor, não é isso? Hein? Outros dois pastores. Dois pastores estavam no carro e mais o Márcio, três. Então nós temos uma testemunha aqui. Esse rapaz, que era auxiliar, não é isso? Ele estava sentado no banco do carona. E então ele tinha sido curado de AIDS, da SIDA. Ele estava condenado à morte. Então ele começou a vir na igreja e ficou curado. E estava se alimentando bem, estava ficando forte, é isso? Ele estava indo bem. Quanto tempo, mais ou menos? Não lembro, mas ele estava bem, ele tinha casado. Ah, então, tinha se casado. Ele estava com AIDS, mas ficou curado, se casou, estava tudo bem, formou família, tudo, estava indo de vento em popa. E ele estava no banco do carona. Eles pararam num posto de gasolina para encher o tanque, e chegou um mendigo, surgiu um mendigo e foi pedir uma ajuda, uma esmola. E quando foi pedir a esmola e viu aquele rapaz que estava curado, ele disse, você, não é isso? É que ele queria um coquetel para tomar, que ele era idético. Ah, o mendigo era idético e queria um coquetel. Queria dinheiro para comprar o coquetel. Eu estou repetindo aqui porque para vocês. Aí o pastor disse para ele, vai na igreja, você vai ser curado. Aí ele olhou e falou, quer dizer uma coisa, você não tem AIDS, mas você tem. Quer dizer, para o pastor que estava conduzindo o carro, ele disse, olha, você não tem AIDS, mas aquele ali tem AIDS, não é isso? Apontou o dedo para o carona, que tinha sido curado de AIDS, que já estava casado, não tinha, estava tudo limpinho. Você ainda tem AIDS. Apontou o dedo para ele. Um mendigo que não o conhecia, do nada. O que aconteceu? Aquele rapaz bebeu daquela dúvida, guardou a dúvida, 3 meses depois estava sendo enterrado. Morreu de AIDS. Morreu. Por causa de uma palavrinha. É assim que o diabo trabalha. Ele não precisa tocar, ele não precisa matar, ele não precisa fazer alguma coisa forte assim para derrubar o homem de Deus. Basta uma palavra de dúvida. Porque a dúvida traz o medo. O medo, insegurança. E vai por aí afora. Ele trabalhou com a dúvida, ele trabalhou com Jesus na dúvida, tentou a dúvida. Mas, como Jesus tinha conhecimento da palavra, vivia a palavra, ele é a palavra, ele disse, está escrito.
quando Jesus fala está escrito, ele está dizendo está determinado. Ninguém pode mudar isso. Ninguém pode mudar a palavra do meu Deus. Está escrito, escrito. Não está só falado, mas está escrito, registrado. Nem só de pão o homem viverá. Então, aquela palavra foi suficiente para eliminar definitivamente aquela dúvida que ele jogou para Jesus. É a mesma coisa. Quantas pessoas, quantas vezes aconteceu comigo, eu estava mandando o demônio embora e o demônio virava-se para mim e falava, vou te matar. Eu vou te matar. O que que eu fazia? Vai matar? Você vai matar agora, é o que eu quero ver. Mata agora, eu quero ver, na frente de todo mundo aí. Aí ele saía fora. Mas o mesmo não aconteceu com outros colegas nossos. Quando o diabo falou, vou te matar, o pastor ficou com medo e aconteceu exatamente conforme ele tinha falado. Entendeu o que eu estou falando? Porque assim, a palavra de Deus tem espírito, o espírito da fé, da certeza, da convicção. Quando ela cai dentro de nós, que nós bebemos, nós absorvemos essa palavra e colocamos-la em prática, então nós somos fortes, nós temos o espírito da palavra dentro de nós. Mas, se a palavra da dúvida, que carrega o espírito do diabo, que é o espírito da dúvida, vem e não há aquela resistência pessoal contra aquela dúvida, é porque essa pessoa realmente não tem o Espírito Santo. Compreendeu o que eu estou falando? Não tem o Espírito Santo. Ah, mas eu falo em línguas. Você pode falar em língua, pode profetizar, você pode fazer o que você quiser, pode pregar o evangelho, pode mandar demônio embora, pode fazer milagre, pode fazer o que você quiser. Se você não tem o Espírito Santo, meu caro, você dança nessa hora, na hora da tentação. Porque a palavra de Deus é forte, é poderosa para os que creem nela. Para os que não creem, para os que andam na dúvida, não adianta nada. O que adianta a palavra de Deus para uma pessoa que vive na dúvida? Que é o mundo inteiro. Os pecadores vivem na dúvida, no medo, na insegurança, porque não tem a palavra de Deus. Por que não tem? Porque não beberam, porque não querem, porque rejeitaram. Por isso que lá em Isaías 53, o profeta diz, o próprio Deus diz através do profeta, quem creu em nossa pregação? E a quem foi revelado o braço do Senhor? Olha só que coisa maravilhosa. Então quem creu e foi revelado o braço do Senhor, o poder de Deus, pode vir a dúvida que vier, se a pessoa estiver vigilante, ela está pronta para resistir na hora. Mas se ela estiver distraída ou cochilando, aí, meu caro, a dúvida, porque a dúvida é um poder, é uma arma que o diabo usa. É uma arma. Eva caiu. E tantos outros caíram. O próprio Davi caiu. O próprio rei Davi caiu. Quando mandou contar os homens de Israel, do exército de Israel. Por quê? Porque deu ouvidos à voz do diabo. Deu ouvidos à voz da dúvida. Então, assim como você tem essa palavra aí nas mãos, nós temos a palavra de Deus nas mãos, nós conhecemos a palavra de Deus, nós lemos a palavra de Deus, essa palavra, ela carrega espírito, o espírito da fé, o espírito da convicção, o espírito do destemor, o espírito da coragem. Quando você está embriagado da palavra de Deus,
Duvido que você vai ter medo do futuro. Pelo contrário, venha o que vier, você não tem nada a perder. Amém, pessoal? Nós não temos nada a perder. Porque se morrermos hoje, será lucro para nós. Se vivermos hoje, será Cristo. É mais um dia de sacrifício que a gente vai ter que viver. Se vivermos daqui a um ano, mais lutas, mais sacrifício. É ou não é? Se morrermos daqui a um ano, então daqui a um ano nós vamos para a glória, é lucro para nós. Portanto, para nós morrer é lucro. Morrer é lucro, qualquer dia, qualquer hora. E o viver, qualquer dia, qualquer hora, é sacrifício. Então, você, quando eu falo você, eu estou incluindo entre vocês, incluído. Nós temos que estar permanentemente vigilantes. Permanentemente vigilantes. Sempre vigiando. Sempre atento. A qualquer momento do dia, da hora, da noite, o diabo pode aparecer para você com uma sugestão. Qualquer hora do dia, da noite. É claro, é óbvio, que quanto mais tempo você estiver na presença de Deus, mais forte, mais blindado você fica, mais experiente você fica com respeito aos ataques do diabo. Você está mais atento. Compreende o que eu estou falando? Então, se você é convertido há 20 anos, você tem uma experiência. Se você é convertido há 25 anos, você tem outra experiência. Você é mais experiente. Se você é 30 anos, você é de convertido, 30 anos você tem mais experiência do que os outros. Conforme vai passando o tempo, mais experiente você vai ficando, se você continuar na fé, continuar vivendo nessa certeza, você vai permanecendo na fé, você vai crescendo na fé, você vai desenvolvendo o potencial da fé. E aí fica cada vez mais difícil para você cair numa cilada, numa casca de banana que o diabo vai oferecer. Entendeu o que eu estou falando? Essa é a nossa glória. Essa é a minha glória. Graças a Deus. Graças a Deus. Cada vez, cada ano que passa, graças a Deus, papai. Não porque eu estou vivo, mas porque já sou mais velho na fé, mais maduro na fé. Eu já passei por aquelas experiências infantis da fé. Eu já passei por aquelas dúvidas de menino na fé, de criança. Quando eu era criança, como Paulo fala, eu pensava como criança. Eu já passei por isso. Mas isso não significa que eu estou imune. Não. Ninguém está imune à tentação. Todos estão sujeitos à tentação enquanto estivermos aqui nessa carne, nessa casca. Então, cada dia que você conquista na fé, você permanece na fé, cada dia é uma glória para você. É uma pedra na sua coroa que blinda a sua fé. É isso que é importante. Compreendeu o que eu estou falando? Então, não se deixe levar pelas ilusões, pelas emoções, pelo coração, pelos sonhos pessoais. Não desfoque a sua mente, o seu ser, o seu coração do altar. Nunca, jamais, em tempo algum. Enquanto você estiver no altar, você está sacrificando a sua carne, o seu eu, a sua vontade, seus projetos pessoais, seus sonhos. Você já largou tudo, você já morreu para esse mundo. Enquanto você estiver no altar, você está lutando, você está vivo, você está forte, você está resistente. E você vai vencer. Agora, se por acaso você começar a se desviar do altar, e como é que você se vê, ou como é que você pesa
a sua condição espiritual? Como é que você pode medir a condição espiritual? Como é que você pode se olhar? Qual o espelho que mostra a pessoa espiritual ou não? O que nós podemos dizer? Olha, isso é o que me faz permanecer na fé. O que, que é? Vamos aí falar. Vamos perguntar aí. Alguém tem alguma resposta? Uma pegadinha. Hã? O que, que faz? O que identifica uma pessoa espiritual? Ou então, perguntando melhor, o que, que identifica se você está no altar ou não está no altar? Não existe um pé no altar e um pé fora do altar. Só, ou você está no altar ou você não está no altar. Ou eu estou ou eu não estou no altar. Como é que eu sei que eu estou no altar? Como é que eu sei que eu não estou no altar? Uma palavrinha pequenininha. Qual é? Meu sacrifício diário. Não, meu caro. Sacrifício todos nós fazemos. Às vezes o pecador faz sacrifício também. Sacrifício não é a palavra. Chama-se a consciência de paz. Você tem paz dentro de você. A sua consciência não acusa em nada. Você já passou por tantas tentações, tantas lutas, tantos dissabores, mas a sua consciência está em paz. Você está em paz consigo mesmo, mas sobretudo com Deus. Isso identifica que você está no altar. Que a gente está no altar. Mas quando a gente desce do altar, logo vem acusações, pensamentos, dúvidas, medos, ansiedades e etc, etc, etc. Mas quem está no altar não tem isso. Quem está no altar está livre. Absolutamente livre. Porque a fé que é o termômetro da sua vida, falo pensar assim, graças a Deus, eu tenho paz com o meu Senhor, eu tenho paz comigo mesmo. Amém, pessoal. Não é bacana isso? Então, você que tem sido tentado, porque é isso que o diabo faz. E se acontecer isso? E se acontecer aquilo? E se acontecer, o que, que vai ser? A nossa vida não existe mais. Nós morremos. O batismo nas águas é o sepultamento do nosso eu. Nós estamos lá sepultados. A minha carne está sepultada, a sua carne está sepultada. Você morreu para este mundo. A santa ceia, quando você come do pão e bebe do cálice, você está dizendo para Jesus o seguinte: ó, Senhor, assim como o Senhor deu a sua carne e o seu sangue por mim, eu dou a minha carne, o meu sangue por ti. É isso aí, é um pacto. Santa Ceia é um pacto, de parte a parte. Deus para conosco, nós para com Ele. Amém, pessoal? A Santa Ceia não é comer um pedacinho de pão, nem um suco de uva, beber um pouco de suco de uva. Não, Santa Ceia é um pacto, é uma renovação. Para quê? Em memória do nosso Senhor Jesus Cristo. Amém? Nós o fazemos em memória do nosso Senhor, daquele que deu a vida, deu o seu corpo, deu o seu sangue por nós. Então, na Santa Ceia, nós colocamos a nossa vida também. Nosso corpo e o nosso sangue, por ele. Então, se você está no altar, você está em paz com Deus, sobretudo, em paz consigo. Até porque o Espírito Santo, que é o Espírito da fé, ele convence a gente se há alguma coisa errada ou se não há. É ou não é? Então, se o Espírito Santo não fala nada que você
tem alguma coisa errada, até porque você está em paz com Deus. Mas se ele toca, se ele fala, se ele mostra para você, você sabe o que é. Só você e ele, mais ninguém. Mas no altar, no sacrifício nosso, no altar diário, a gente vive em paz com a nossa consciência e, sobretudo, com Deus. Amém. Isso não significa dizer que a gente não venha se irritar com certas coisas, se aborrecer com outras coisas. Está escrito, irai-vos e não pequeis. Não está escrito isso? Jesus se irou. Foi ou não foi? Quando ele pegou lá as mesas dos cambistas, ele se irou, ficou irado. Irado contra, revoltado contra aquela injustiça. Então isso aí é normal. Não é pecado. É uma coisa que você se revolta contra aquela situação de injustiça, porque você vive na justiça. Quem vive na justiça se revolta contra a injustiça. Odeia a injustiça. Quem vive na injustiça gosta da injustiça e do que é pecado. Amém, pessoal? Pense bem, a sua alma é peneirada, a nossa alma é peneirada todo dia. Todos os dias. E se a gente tem uma boa consciência, graças a Deus. Se você permanece com essa boa consciência, 1 ano, 2 anos, 3 anos, 4 anos, 5, 10, 15, 20, quanto mais você permanecer nessa posição de boa consciência, mais blindado você estará contra os ataques do diabo. Amém? Então, resistir ao diabo. O que é resistir ao diabo? Resistir o quê? A dúvida. Resistir à dúvida. Se o diabo tem alguma coisa contra você para te acusar, se ele tem razão de te acusar, então você tem que correr para o altar e, ó, meu Deus, me perdoe. Me perdoe, e Deus vai lhe perdoar. Me perdoe, eu caí, mas me perdoe, eu quero me confessar, eu quero... Você resolve o problema com Deus. Nós temos o altar para resolver todos os nossos problemas com Ele. Amém? Mas a nossa consciência tem que estar permanentemente clean, limpa, pura, para que nós possamos ser úteis na mão de Deus. Graças a Deus. Ó Espírito Santo, nós te adoramos, agradecemos, te louvamos pelo que o Senhor nos tem dado. O discernimento, a paz, a segurança, a fé, o Espírito da Tua Palavra, o Espírito da fé que nós temos recebido. Ó poderoso de Israel, receba nossas vidas. Glorifica o nome do Senhor em nossas vidas e multiplica-nos, Senhor, para a Tua glória, não para a nossa glória, não para o nosso ganho pessoal, não para os nossos sonhos e objetivos pessoais, mas para a honra, glória, louvor e exaltação do Teu Santíssimo Nome, meu Pai, em o nome do Senhor Jesus Cristo. Amém e graças a Deus. Tenho dito. Está escrito. Deus abençoe em nome de Jesus.